keep playing, boy. Walking around like you're some kind of star, yeah. You're talking sweet, pulling strings, but I know there's always something up your sleeve. So I won't listen to a word you speak anymore, oh no. 'Cause you only bring me meus amores, tudo bom com vocês? Ei, saudade, fala, tava saudade de vocês. É. Gente, vamos começar a nossa rotina aqui no interior, aqui em Rancharia. Né, vamos filha? Comer aquele... O quê? Gente, antes de qualquer coisa, eu quero falar uma coisa pra vocês. Eu cometi um erro, gente, nos últimos vídeos, que eu divulguei o site da Parada da Panela, mas eu não coloquei o link na descrição do vídeo, porque foi logo no dia que eu fiz a viagem, e aí eu coloquei o vídeo pra programar automaticamente e não programou o link. Mas eu quero corrigir esse erro, gente, porque eu sou muito grata à loja mesmo, de coração. Então você que se interessou em comprar a panela, você que se interessou em conhecer o site Parada da Panela, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Vai lá, gente, sigam eles no Instagram, vai lá conhecer o site, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. E o preço é tudo em conta. Que você né, quer? Filha? Que você eu quer? Tô olhando os passarinhos, gente. Você quer o quê? Passear? Vamos passear, então. Quer passear? Então olha, eu me arrumei toalha pra passear. E hoje vamos comer o quê? Pão caseiro da dona Carlinda, que ela vai fazer hoje. Tô com saudade. Já. É, você tem certeza? Não, tá nem sabe se ela vai fazer hoje. Não, mas eu tô falando que ela vai fazer, que eu vou ajudar ela. A fé, né, Reginaldo? A fé. Ela vai tirar umas fotos também. A gente quer ir lá no Balneário, a gente tirar umas fotos pra movimentar o nosso Instagram. Então, se você não segue a gente ainda no nosso Instagram, corre lá na descrição do vídeo. Tchau, filha. Ai, gente, olha lá, gente. Olha lá, gente. Ela vai passear. Tchau. Não, só casa, não só cadeirinha. Tchau, filha. Ela vai se convidando assim pra passear, gente. Ela vai mandando o Reginaldo abrir a porta. Ela chega no carro e fica... Abre a porta. A porta tá quente. Tá quente a cadeirinha. Claro, o carro tá indo sol. Tá quente? Fala pro pessoal que tá quente. Fala assim, tá quente, filha. Tá o quê? Tá quente? Tá quente. Tá quente, né, filha? Tá quente. Papai vai ligar o ar-condicionado, tá bom? Tá quente. Tá quente, filha. Você quer nadar? Não. Quer nadar? Não. Quer nadar na piscina? Não. Ou você quer passear? Hã? Manda beijo lá pro tio, pra tia. Manda. Ela já tá impaciente. Não, vamos levar essa menina logo pra passear. Gente, eu fui trocar de short, ó. Coloquei um short jeans, porque eu tava de pijama aqui dentro de casa, né? E aí, enquanto isso, o Reginaldo foi passear com a Laurinha, porque ela tava só clamando, passear. Então ele só foi dar uma voltinha com ela de carrinho, até a gente sair de carro, porque eu ainda vou me arrumar, né? Vou passar maquiagem e tal. E aí eu queria só falar uma coisa pra vocês enquanto isso. Eu nem tava avistando eles por aqui. Acho que ele deve ter ido rodear o quarteirão. Mas enquanto isso, eu queria falar pra vocês que a gente tá dormindo aqui na casa da mãe do Reginaldo, na casa da Rose. A gente não tá na casa da minha mãe, gente, justamente porque agora a gente vai ficar um pouquinho aqui pra ela curtir um pouco a Laurinha, pros irmãos do Reginaldo também curtir um pouco a Laurinha. É, a gente não passou Natal nem Ano Novo com eles, então a gente vai passar esses dias aqui pra eles poderem curtir um pouquinho também a gente e a Laurinha. E aí, mas é claro que a gente tá indo toda a tarde lá na casa da minha mãe. A gente fica a parte da tarde lá, porque aqui como todo mundo trabalha, então na parte da tarde a gente fica lá com a minha mãe e à noite a gente volta pra cá de novo pra ficar com a mãe do Reginaldo. E o Reginaldo sumiu, gente. Acho que ele foi lá longe. Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou passar uma maquiagem, vou trocar de blusa. Acho que eu vou sair com esse short mesmo, mas vou trocar de blusa pra a gente ir lá no Balneário tirar umas fotos. E vocês também amam Balneário de Rancharia. E às vezes até pessoas que é nova no canal nunca viu ainda. Eu vou gravar um pouquinho pra vocês de como que é lá o Balneário de Rancharia. Até que enfim, achei vocês. Eu tava gravando ali, eu falei, gente, eu não tô enxergando o Reginaldo e a Laurinha. Hã? Ai, que lindo! Agora! Ai, que lindo! Ai, pega pra mim, moço! Obrigada, olha. No segundo que eu abri a porta, ela fugiu. Aí, você gosta? Você gosta? Vovó, filha? Vovó, filha? Você gosta? Faz carinho, vovó, filha? Só de longe, né? Dá medo? Arteira, né? Olha quem chegou, toda lindona. Cadê a vovó? Cheguei, meu amor.
sabe como eu posso. Gente, olha lá quem chegou aqui, ó, pra vir almoçar com minha mãezona. Oi, tudo bem? Olá. Tudo bom com vocês? Olha o chamego da Laurinha. Que cadê o beijo da vovó? Você não deu beijo da vovó? Cadê o beijo da vovó? Cadê o beijo da vovó? Vovó limpou já, amor. Tá beijo. Fala pra vovó que você viu o uau uau. Você viu o uau uau? Cadê? Uau uau, olha lá. Olha lá. Uau uau. Cadê o uau, amor? I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Gente, hoje não tá tirando o carro ali. E aí eu quero mostrar pra vocês o look pra foto dessa menina. Olha que coisa mais linda, minha. Olha filha. Como ela tá linda. Olha que coisa mais gostosa. Olha isso, ó. Quer vir com o papai? Fala não, fala. Vamos passear? Passear. Reginaldo acabou de pegar a pista aqui, gente. Eu quero mostrar pra vocês rapidinho como ficou minha maquiagem, ó. Passei uma maquiagem bem leve mesmo, só pra ser mais bonita nessa foto, ó. Coloquei essa blusinha aqui, coloquei um shortinho branco. A Laurinha, vocês já viram o look dela, né? E ela tá ali na cadeirinha dela, né, amor? Né? A bolha. A bolha? Deixa a mãe arrumar aqui. Isso, assim, ó. Né? Olha só como ela tá linda. E o Reginaldo tá ali também, todo bonitão. Já colocou uma roupa bem bonita pra gente poder tirar essas fotos. Aí ele só vai abastecer. Você vai abastecer, amor, o carro? Ele vai abastecer. Ele vai abastecer o carro e depois a gente já vai direto lá pro balneário, né, filha? Dá tchau, oi, pessoal. A baia. A baia? Você vai passear? Olha, eu vou passear toda linda. Gente, chegamos aqui no balneário. E sabe o que aconteceu, meus amores? Meu nenenzinho dormiu. Olha só, gente, que linda. Vocês sabem que ela entra no carro, gente. O balanço do carro não tem outra. Ela dormiu. Sabe o que eu fiz? Eu sentei ali, ó, naquele cenário, e o Reginaldo conseguiu tirar uma foto minha e dela com ela dormindo e ficou muito linda. Mas se você quiser ver essa foto, você tem que ir lá no nosso Instagram. Vai estar aqui na descrição. Tá aqui embaixo, na descrição do vídeo. Então vai lá, segue a gente se você não segue ainda, pra vocês verem. Olha só que lindo, gente. Eu vou mostrar pra vocês o lugar aqui, como que é lindo. Olha só. Aqui é o balneário de rancharia. Nesse cenário, gente, eu fiz o meu book gestante há muito tempo atrás. Quem acompanha a gente desde aquela época sabe. E a gente é apaixonado por esse lugar. Toda vez que a gente vem por aqui, a gente vem tirar uma foto aqui, ó. Olha só que lindo. Essas árvores aqui é encantador, gente, ó. E agora a gente não sabe. Eu acho que eu vou tirar uma foto sua e dela sim, amor. Você tá tão bonito também, a relação de pai e filho dormindo. Acordou? Que lugar lindo, filha. Não gostei. Você não gostou? Você gostou do lugar, filha? Você até levou, eu até levei um susto você levantando assim. É bonito, assim. É bonito o lugar, vamos tirar foto. Agora vai foto, hein, Fia? Agora vai sair foto. Agora, né, Fia? Oh, meu Deus. Você gostou do lugar, Fia? O quê? Você gostou daqui? Gostou? Hã? Você gostou daqui, filha? Vamos tirar foto? Vamos tirar uma fotinha? A cara dela, a gente ainda tá admirada com o lugar. Então bora tirar mais foto. Gente, chegamos aqui na casa da minha mãe, da minha avó. O Reginaldo já tá aqui sentado na cadeira, né? Que essa cadeira é dele já, né, Reginaldo? A minha avó tá aqui, dá oi, vó. Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Gente, a minha mãe, ela tá descansando, ela tá deitada um pouco, tá? Aí aqui tá a Cacá. Oi, gente. A Laurinha já tá correndo esparramada por ali, brincando numa bacia. E aí, gente, sabe que eu queria mostrar pra vocês uma coisa? Oi! É lá, Reginaldo, ela quer tomar banho de bacia, Reginaldo. Você quer tomar banho de bacia, filha? Então, gente, minha avó e minha mãe ficou lá quase um mês lá em casa. E aí, com isso, um pé de uva que minha avó tem aqui no fundo madurou, gente. Eu vou lá mostrar pra vocês, pra ver que legal. É, bastante madurou. Só que ela mesma já falou que ela pegou a maioria das maduras, ela já tirou do pé, né, dona Carlinha? Você tem isso, dona Carlinha? Já catei tudo, tava carregando. Então vamos lá, amor, pra você me ajudar a mostrar como que as uvas tá madurinha. Meus amores, olha aqui, aqui tá bastante uva. Só que as uvas que tava madura. Olha que lindo. A dona Carlinda catou tudo. Só sobrou esse aqui, ó. Só tem algumas, ó. Aí só tem essa daqui, ó.
Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha, gente, com o bolo interior. Ai, só tinha duas, você deu um bolo já. Só tinha duas, deu bem uma, sobrou uma lá. Gente, o bolo interior é isso, olha só que delícia. É logo do pé, ó. Não precisa nem lavar, né? Isso aqui é a vitamina. Olha aqui, gente. Vou pegar a mouse do monte aqui, ó. Olha aqui. Tem duas, quer uma? Ai, não come tudo sozinho, né, Kim? Toma. Tirei duas, não precisa pra mim. Nossa, isso é gostoso, hein? Nossa, docinho, hein? E é nossa, isso aí. Nossa, mas a hora que madurar, vou pegar isso que é bom interior. Interior tem de tudo, até uva no tanque. No tanque, é. Uva no tanque. Né? O que você achou? Ah, maravilha. Eu acho que vou levar um raminho desse pra plantar lá na minha garagem. Porque, amor, se você parar pra pensar, fica bonito. Ela trepa, né? Que fala, não. É trepadeira, né? É, a trepadeira. Então ela vai trepar lá no nosso pergolado. O que você acha? É bom, ela trepando e dando umas uvas dessa, tá bom demais, é. Tem mais aí? Tá vendo? Cadê? Bora pro pão? Bora fazer um pão. Gente, nada melhor que um café da tarde desse gostoso. Agora, né, amor? Nada melhor que um pão quentinho desse. Agora eu vou mostrar pra vocês. Olha só isso aqui, gente. Ó. Ó. Nossa. Olha isso aqui. Olha aqui, meus amores. Gente, eu sei que é judiação, só que eu sou pago pra isso. Entendeu? Pra provar. Pra provar. Vamos olha focar aqui. Olha aqui, só. Gente. Derretendo, ó. Olha só a manteiga derretendo. Olha só, gente. Derretendo. Ai, deu até água na boca. Ai. Eu sei que vocês também deram água na boca, né? E lembrando, gente, se você não viu a receita, a gente vai dar pão, aqui já tem no canal, tá? Vamos deixar aqui na descrição, tá bom? Pra vocês fazerem, ó. E assim tá que aqui. A gente finaliza o vídeo, gente. Com uma delícia dessa, olha. Meu Deus, eu vou dar um beijo nessa morena, viu? Dar um beijo, irmão. Não. E olha só, mesa de café da tarde que eu preparei aqui. Agora vamos tomar um cafezinho com esse pão. Só um café mesmo, né? Meus amores, eu vou falar uma coisa pra você. Pensa numa coisa gostosa que tem. É feito tipo um pão caseiro. Você vai lá, pega quentinho assim, ó. Coloca a manteiga. Então é isso, né, gente? A gente vai finalizar esse vídeo por aqui, tá bom? Gente, a gente gravou agora, já é quase 7 horas da noite, né? E ainda tá claro, né? Mas esse horário de verão é esse mesmo. Mas a gente gravou o nosso dia todinho pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de passar assim um dia com a gente, tá bom? Deixem seu like. O caminhão. A galinha. Vendendo um ovo. Ó. Em rancharia é assim, ó. O carro. Ó, o cara vendendo ovo, gente, ó. Caminhão do ovo, gente. Então é isso, gente. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem seu like. Se inscreva no canal. Siga a gente no nosso Instagram. Tá tudo aqui na descrição do vídeo, tá bom? Ó, um beijão pra vocês. Fiquem com Deus. Um beijo, fique com Deus. E até o próximo vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau. Tô falando com a boca cheia assim, não. Beijo. Your frustration, just say a word. Keep on.
those who hurt.